Assassin's Creed Origins. Hoje vou subir no maior farol que existe aqui. Está em Alexandria. Isso aí, vamos ver se eu consigo subir lá. Que é muito alto. Vão atacar sem perguntar aqui. Ei, o quê? Muito louco. Deve ter uma bela vista lá de cima. Guarnição de faros. É uma super escalada também. Opa, aqui ó. Olha só, um cristal de carbono. Aí, beleza. Cristal de carbono, aí, beleza. Vamos subir, vamos subir, vamos subir. É, olhando aqui, Alexandria não parece tão grande. Mas tem uma atalaia aqui, não sei aonde, cadê? Cadê a atalaia? Tá ali, ó. Desce. Ah, não! Ah, mortal foi bonito, mas eu tenho que fazer a atalaia. Um belo salto de fé. E ponto de sincronização concluída. E nós fomos direto para o outro. Olha a altura disso.
Vou chamar as tropas! Eu vou me mandar daqui, porque já concluí o que eu queria. Quero chegar lá no alto. Então esse é o farol Faros. Ok. É isso. Mas aí, vou ficar por aqui. Já subi lá e desci. Tchau. Fui. Dá um like aí.